Olá, crianças! Hoje é o dia do nosso livro de matemática. Peguem o livro de matemática nas páginas 26 e 27. Anotem a data de hoje. Hoje é dia 24 de março de 2021. Então, coloquem aí 24 do mês 3 de 2021. O número 10. Leia em volta a parlenda que as crianças recitaram na brincadeira de roda. A galinha do vizinho bota ovo amarelinho, bota um, bota dois, bota três, bota quatro, bota cinco, bota seis, bota sete, bota oito, bota nove, bota dez. Leia novamente a parlenda e ligue cada número ao desenho correspondente. Então você vai vendo quantos ovos tem no ninho e liga ao número correspondente. O parque de diversões abriu. Agora há 10 crianças na roda gigante. Fale em voz alta quantas crianças estão no brinquedo e continue registrando a quantidade de crianças. Vamos contar? Coloque o dedinho no verde e conta comigo. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Nós contamos 10. Então quer dizer que tem 10 crianças. E o número 10 se escreve com as letras D, E, Z. Faça o número 10 em cima do pontilhado de acordo com as setinhas. Depois, façam o número 10 até o final da linha. Vamos fazer agora o exercício 3. Ligue um quadro vermelho a um quadro azul para ficar com 10 dedos levantados no total. Nós estamos vendo que em vermelho tem 3 dedos levantados. Para ficar com 10, quantos dedos eu preciso juntar? Vamos ver? Eu tenho 3. Pegue com o dedinho e vai contando. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ligue com o quadrinho azul, que corresponde ao número que completa. No segundo quadrinho, nós vemos que não tem nenhum dedinho levantado. Então, eu preciso de 10 dedinhos para ficar com o número 10. Então, veja qual é o quadrinho que tem os 10 dedinhos levantados e ligue. E no último quadrinho, nós vemos que tem 4 dedinhos levantados. Então, eu tenho que ver quantos dedinhos têm que estar levantados no quadrinho azul para completar o número 10. Veja qual é e faça a ligação. E assim encerramos as nossas atividades de hoje. Fiquem com Deus, que Deus abençoe vocês.